Vai se juntar à nossa causa? Isso depende. Está disposto a vencer? Contra a Crônica, não existe outra opção. Round 1. Fight! Você desafiou os Shaolin. Eles escolheram essa luta, não eu. Isto não é possível. Round 1. Fight! Fight!
Você também aprecia o combate? Eu gostaria de parar. Não te darei descanso, humano. Round 1. Fight. Aqui não é o seu lugar. Só vou embora depois que concluir a missão. Recue antes que seja tarde. Round 1. Fight! Fight!
Fight! Não pedi por esta guerra, mas depois que ela começou, tive que ir até o fim. De longe, a Crônica foi o pior inimigo que eu já enfrentei. Todas minhas táticas, meu treino, eram inúteis contra uma deusa como ela. No fim, foi uma batalha de vontades. Nunca me ocorreu que, ganhando, eu ficaria com a ampulheta. A princípio, pensei em corrigir todos os erros da história. Mas daí eu percebi que isso decidiria o destino de bilhões de pessoas. Escolher quem vive e quem morre por toda a eternidade? Isso mataria a minha alma. Eu terminaria igual aqueles velhos que nos mandam para a guerra, cagando e andando para as consequências. E esse não é o homem que quero ser. É hora de partir, para valer desta vez, e deixar a dor e o terror para trás. Depois de tudo o que eu passei, mereço um pouco de paz.